dia da grande final da nossa UEFA Champions League. Pessoal, já deixa o like insano aí. Deixa o like, se inscreve no canal, hein? Aqui é Riquinho pelo PSG. E aqui é Harrison pelo Manchester United. Vamos apoiar essa equipe pra gente ganhar esse troféu. Hora do par ou ímpar, mano? Pra ver quem vai começar. Eu quero par. Ímpar. Ganhei! Ah, já comecei com a posse de bola. A posse de bola, hein? Essa aqui é da Champions. Vamos com tudo, porque eu vou fazer gol bonito. A minha equipe já tá aqui, pronta para esse confronto. Eu quero que vocês dêem o melhor dentro de campo. O time do PSG é forte. Eles têm uma torcida apaixonada. Mas a gente vai representar essa camisa com respeito e com muitos gols bonitos. 1, 2, 3 e United! 1, 2, 3 e United! Galera, muita atenção aqui, meu time. Essa final promete. Não podemos vacilar. O time do PSG tá cheio de estrelas aqui. Temos Messi, temos Neymar, temos Mbappé. Let's go, galera. Let's go, hein? Vamos pra cima dele. Tá um, dois, três, PSG aqui. Um, dois, três, Paris! De novo. É PSG. Um, dois, três, PSG!
para Manchester. Boa. Fala de mim agora!